Fala aí galera, beleza? Sou o Big Jack, bem-vindos a mais um vídeo, hoje aqui com GTA V. Eu no último gameplay fiz aqui um gameplay sem comentários porque eu tive um pouco de dificuldade para comentar. Eu na verdade ainda tô com um pouco de dificuldade porque essa semana vai ser um pouquinho diferente, talvez até a próxima semana. Mas todo gameplay que eu tô conseguindo fazer aqui com comentário, eu tô fazendo. E eu vou ter que fazer aqui missões secundárias agora no jogo, então eu vou mostrar aqui pra vocês. Fuck you, Lamar. I mean, Franklin or whatever. Everybody on the block knows you gone on Vinewood and shit. Well, shit, if going Vinewood means I ain't hitting the pipe like 1992, then shit, I'm guilty as charged. Punk ass. What? Bitch ass. Excuse me? Look, I'm sorry, but where's your love for the hood? JB ain't doing good. He needs help. We need your help, nigga. We gonna lose everything. All right. Shit. What do I gotta do? Same as before, boo. A little help with the tow truck. Nothing for a real man like you. All right. You just get yourself together. Your ass done went crazy. Então, beleza, Tony aqui, meio maluco, pediu pra fazer uma paradinha que basicamente é ajudar o namorado dela. Então vamos lá, né? Então vamos lá, né? Um papinho aí da menina maluca. Basicamente a gente tem que pegar esse caminhão. Que é para, no caso. Vamos tirar esse capacete, Franklin? Não, ele quer socar a porta. Esse caminhão aqui basicamente é para reboque de carros que estão parados ilegalmente na rua. Basicamente, a gente já tem lá um ponto de missão, então vamos lá. Cara, vamos trocar pra lá. Um pouquinho melhor, uma rádio. Nossa. Que ela dessa mulher é pior que a minha, velho. One, I can't drive. And two, this ain't no work for a lady. Oh, you really fighting the feminist cause there, ain't you, Tanya? Like your aunt, you mean? I saw her fake jogging the other day, chanting some whacked out nonsense. That bitch is crazy. Yeah, that we can't agree on. And I got qualifications, honey. Like hell you do. I got a certificate in cosmology. You never seen my nails. What, you going into space now? You always did think you were so clever. Ai, meu Deus. Remember Cala Davis boca, High? Mulher. You didn't learn shit at that school. And you got your math on the corner in David. Jesus! Cala a boca, ó. Caralho, tiroteio muito louco ali. Vou deixar quieto, né? Ô, oh, filha da puta! Caralho, mano. Caralho, quem que tá me atirando, mano? We're gonna need towing at this rate. Ah, vai tomar no cu, velho. Tipo, eu não sei se o cara tá me atirando porque não tá mostrando aqui no mapa. Ah, sai da frente, ô japa do caralho. Sai, sai, vai tomar no cu. Minha fica enchendo meu saco ali. Qual que era? Não, não é isso aqui não. Vai, meu filho. Vai. We're on, boo. Let's move it out. Ótimo. Então vamos lá. Cara, imagina um maluco dirigindo desse jeito com um caminhão na rabeira. Imagina. Que loucura. O cara vai assim, mano, e bate o caminhão no teu carro. I thought you'd been into some repo work. Yeah, that's true. Same shit, but nicer cars. It's an honest dollar, and there ain't many of those around. An honest dollar that I ain't seen yet? Man, JB need to get his head straight.
JB's going through a hard time. A hard time. Quem que é esse JB, velho? Eu não sei quem que é esse. I gotta keep his hours up. Word is they gonna sell the business. A new owner ain't good news for the drivers with no papers. JB sold his social for a piece 2 years back. I see the problem, but I just don't see that as mine. You too good to cover a brother now? I'm here. Opa, não. I've been covering that brother for 20 years. Deu um over lá. Tentei fazer um drift, mas não deu certo, né? Vou deixar o drift pra quem manja. Cara, aí. Galera, a rádio tá muito baixa. Não sei porquê, mas tudo bem, né? Ah, comemos umas comidas, velho. Mano, muita vontade de, tipo, virar o carro assim e bater em alguém, tá ligado? Vou tentar fazer isso. Caralho. Mas é só não ter o poste. Caralho. Tipo, foi quase, mas não foi. Não, bacana que o cara tá tirando. Só que a polícia não vem, tá ligado? Tipo, e aí? Porque a polícia, ela tá me proteger, né? O cara tá aqui do lado. Nossa, os caras estão se atirando, mano. Então lá, apertar o H. Não, segura o H. Beleza. Cara, sério, eu não quero que essa menina faça nada por mim, não. Pode dar autosave, jogo. Já falei, já. Pode pros autosave, cara. Faz autosave, filho da puta. Ah, deixa eu dar um enter aqui. E se eu roubar esse carro? O que que acontece? Tipo, eu tô do lado da polícia, mas... Sei lá, né? Então, acho que é isso. Eu terminei aqui a missão, não sei o que mais que tem pra fazer. Mas é isso aí, galera. Eu já vou terminando o vídeo aqui. Eu tô tentando fazer uns vídeos mais curtos agora. Porque... Fazer vídeo mais curto, principalmente de GTA, é muito melhor, porque esse jogo é bugadaço pra gravar. Pelo menos com o Shadowplay, que é o que eu uso. Pra quem não sabe, o Shadowplay é o basicamente o dispositivo de gravação da NVIDIA, das placas mais novas, entre aspas, mais novas, né? Porque desde a série 600 já tem 3 anos. Mas é isso aí, então eu vou tentar dar uma estacionada bem louca aqui. Ah, filho da puta! Vai, não foi tão ruim assim, tipo, eu bati e tal, mas caralho, não foi tão ruim. Só vou mostrar um negócio aqui pra vocês engraçado, já que o vídeo tá muito curto. Dá pra você matar uma pessoa fazendo isso aqui, ó. Não jogando a sua cara no chão, mas basicamente se você ficar atropelando a pessoa, é muito engraçado. A pessoa vai ficar caindo e basicamente dá pra matar a pessoa. Eu vou tentar aqui mostrar pra vocês até a mulher começar a sangrar. Ela bate a cabeça e basicamente dá um dano. E tipo, o dano é tão pequeno que nem marca pra ela, basicamente pro NPC. Aqui não tá funcionando muito bem. Mas acreditem, dá pra fazer isso. Já que não tá funcionando muito bem, né? A gente dá um tiro nas costas da pessoa. E é isso aí, mano. Então, valeu, falou.